juntamente aqui do canal Niela Silva, deixando aqui mais um vídeo pra vocês. Eu estou aqui com meu amigo Boy, do Sítio Canto. Um alô, Boy, pra vocês. E Boy vai gravar o seu DVD hoje, está gravando nesse momento. E eu vou mostrar aqui pra vocês, galera. Vamos embora de vídeo e roda a vinheta. Aê! Bora, vai! Se pensa que eu sou sua menina, não sou um brinquedo pra você. Eu quero te possuir, quero você todinha pra mim. Eu quero te possuir. Ai, dançarina, ai, dançarina. Todinha pra mim. Você, dançarina, vem pra cá se apresentar. Dançarina aqui também. Chega ali, minha mãe, Jaira. Bora, bora! Se apresenta aí, Jota. Livinha, mais aí. Se não sou o que penso, me libera. Não insista. Vai viver outro. Eita, menino, segura! Cruza a rua e te dirige Juninho, Portugal. Arreio de ouro ao vivo. Bora! Agora sim, agora vai! Agora rocha! Aê! Oi, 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 oi. Eu já sofri demais! The Bluetooth device is ready to help. The Bluetooth device is connected successfully. Ei,
você. Eita, menino. Eu bebo tanto. Eu grito seu nome. Ei! Amante. Se amado Batista souber, ele manda matar. Olha aí a galera do Oituba aí, né? Pra duas galera aqui do sítio canto aqui, de frente do mercadinho de Mariana aqui, família, né? Beleza? Fazendo um show com nós aí. Show de bola pra vocês aí, menino. A gente já sabe que a gente vai pra Praça do Padre Damião fazer uma laço lá, agora lá, na namorada do meu grande amigo Janduí, né? Janduí? É, lá na Praça do Padre Damião. Beleza, amor. Show de bola pra vocês, entendeu? Depois vai fazer um show, né? Depois daqui a 15 dias, se eles gostaram aqui do Alage Fro. A gente volta de novo fazer, entendeu? De novo. Aqui era a própria grama aqui do mercadinho de Mariana aqui. Pronto. Família, entendeu? Tá, falou. Beleza, tchau. Falou, tchau. Tchau. Show de bola pra vocês, meninos. Beleza?